cadeirinha aqui, que é essa cadeirinha de balanço direto aqui da Venturini, que é uma cadeirinha à pronta entrega e é uma raridade. Uma raridade. Não é, Joyce? Vamos mostrar ela aqui. Gente, olhem que mimo! Se isso aqui não dá vontade de carregar pra casa. Dá. A pronta entrega, não é, Joyce? Daí, a gente pensa que se apaixonou por aquela e senta nessa, ó, que parece uma cadeira comum, mas ela tem essa base de cima giratória, ó, gente, mesmo tendo os quatro pezinhos. Ela é incrível também, não é? Incrível também. Essa aqui também, ó, olha aqui que cadeira linda. Ela também é a pronta entrega. Também aqui na Venturini tem muitas peças pronta entrega, não é, Joyce? Muitas. Como essas, essas são os 15? São os 15. Ai, deixa eu mostrar essa que tá aqui. Que é essa aqui, olha, gente, que peça maravilhosa pra quem gosta de uma peça grande, bem imponente, não é? E essa aqui, de couro com capitaneia. Essa é uma joia. É uma joia, não é? Fora, claro, vamos passar pra cá, ó, Joyce, mostrar pra eles todas essas peças, vergés, peças em couro, que a Estofaria Venturini tem a pronta entrega, fabrica desde a base, tá? Mas pode também fazer no seu móvel, não é? Pode. Quem tiver uma bergère em casa, quiser dar uma cara nova nela, é só trazer aqui na Estofaria Venturini, que é craque num capitané. É. E que também faz um Chesterfield como ninguém, né? Maravilhoso, Chesterfield. Nós temos um convite super especial para fazer para vocês. Primeiro, tem muita coisa nova pronta entrega, então você tem que vir aqui, já adquire para usar na casa no Natal. Segundo, a loja da praia está aberta a partir do dia 20 de novembro, então nós queremos convidar todo mundo para ir lá. Todo mundo vai. Vai ter muita miudeza, vai ter muito móvel pronta entrega. A Joyce vai estar lá todo final de semana, mas durante a semana também a loja funciona. É na Paraguaçu, não é? E por 87. Enquanto aqui, né, Joyce? E por enquanto aqui. Ainda dá pra fazer agenda pro Natal? Dá pra fazer agenda pro Natal ainda. Então. Tem lugar ainda. É isso aí, Estofaria Venturini fica aqui na Miguel Tostes. Entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, nós queremos você aqui. Porque Estofaria Venturini, no que faz, ó, é a melhor.